Estamos aqui com Cláudio Malché, presidente do PV de Ananindeua. Cláudio Malché, o PV Ananindeua está realizando agora no dia 1º de novembro a posse da nova executiva do partido. Fale um pouco como é que vai ser esse evento e também como é que está a organização do PV em Ananindeua. Agradecemos em primeiro lugar a oportunidade do blog Ananindeua Debate de estar nos oportunizando, estar conversando com a população através desse veículo importante que é a mídia eletrônica. Nós queremos aproveitar para convidar todos os moradores, todos os ativistas de Ananindeua e, de certa forma, do estado do Pará como um todo, para estarem conosco nesse evento, dia 1º de novembro, lá na Câmara de Vereador, a partir das 17 horas, que será a posse da nova executiva do Partido Verde aqui no município. Em seguida, ofereceremos um coquetel lá na Casa de Show Recreio e a gente vai pretender apresentar nossas propostas do partido para o município, porque nós, quando decidimos pela nossa independência, para que a gente não estivesse fazendo parte da atual gestão, é porque nós temos um projeto já criado para Ananindeua, para que a gente possa recuperar esta cidade. Cláudio Malché, o município tem problemas aqui na área do meio ambiente, políticas públicas, e o PV Ananindeua, um partido que debate a questão da sustentabilidade, do meio ambiente. Como é que vocês veem? Primeiro, a política pública, que acaba caindo também na questão do meio ambiente e sustentabilidade. Como é que você vê a atual posição, a administração da prefeitura em relação a esses temas? O PV Ananindeua, você já falou que não faz parte da gestão, mas faz alguma colaboração com a gestão, pioneiro? A nossa colaboração vem se dando no campo da área social, né? Que a gente tem as nossas propostas, que a gente apresentou durante a nossa campanha e nós vemos discutindo junto com a população. Infelizmente, por parte da gestão pública, a gente não está conseguindo visualizar, nem conseguir penetrar nenhuma forma de política que venha contemplar os anseios da população. A degradação ambiental continua avançando assustadoramente no município e a gente não vê as políticas públicas chegarem até a população carente. E isso nos coloca na vanguarda da mobilização da população para que a gente possa estar dando essas respostas a essas necessidades que a população tem. Cláudio Malché, para terminar, fale local, o dia e do evento da posse da nova executiva do Partido Verde. É verdade. Estaremos realizando no dia 1º de novembro, a partir das 17 horas na Câmara de Vereadores, ali na próxima prefeitura, na Zacarias de Assunção. E em seguida estaremos realizando um coquetel lá na Casa de Shows Recreio. E você é nosso convidado a participar conosco desse evento e discutir conosco a proposta do Partido Verde para Ananindeua. Obrigado, Cláudio Malché. Muito obrigado, a blog Ananindeua Debate.